Nesta semana, a cidade do Rio de Janeiro foi abalada por uma série de ataques coordenados, resultando no incêndio de aproximadamente 35 ônibus na Zona Oeste. Esses atos de violência foram realizados por um grupo de milicianos, em retaliação à morte do sobrinho do líder do principal grupo miliciano local, em um confronto com policiais civis, em uma favela de Santa Cruz. Em resposta a essa situação preocupante, o ministro da Justiça e Segurança Pública anunciou planos para fortalecer a presença militar nas fronteiras, portos e aeroportos, visando combater o crime organizado. A estratégia do governo visa investir em inteligência e tecnologia, bem como medidas para enfraquecer financeiramente as facções criminosas. A possível utilização das Forças Armadas no Rio de Janeiro está em discussão, mas ainda sujeita a ser decidida na próxima semana. Enquanto aguardamos a decisão, houve um reforço das Forças Policiais Federais e da Polícia Rodoviária na região afetada. Caso a intervenção seja confirmada, a FAB será responsável pelos aeroportos, enquanto a Marinha assumirá a segurança nos portos. E na sua opinião, a presença das Forças Armadas na região é a solução para o combate ao crime organizado? Bom, se você gostou do vídeo, deixe o seu comentário, o seu like e se inscreva no canal.